covered. Four last operator standing. Op four eliminated. Protect the bombs. Op 4 is defusing a bomb. Disable their defuser. All friendlies were eliminated. Mission failure.
barricade a bomb. Secure the area. Keep the bombs protected. Time to armor up. Thank you.
located a bomb.
Os dois é o melhor. E quando tinha de viado, mano, conta de viado, NTK é marca de... Nossa, eu nunca mais joguei Rainbow na minha vida, mano. Nunca mais joguei Xbox na minha vida. Ainda bem. Mas só jogo rank, mano. Não vem um casual pro meu lado que... Mas você joga rank agora. Tá bom. Mas só tá jogando rank. Jogar casual é coisa de boiola. Só joga casual coisa, no começo coisa de pra macho, treinar a mira. Mano. Aí, ó. Aí, agora só... Fechar o grupo. Vê daí, Snake. Vem aí. Já tô entrando já. Ixi, deu uma sessão encerrada. Não, tá louca? Vai virar uma bola? Vai ficar igual o Victor. Oh, tá saindo o som lá agora, Victor? Agora até? Você pode convidar, por favor? Não é salve, é save. Tá saindo o som lá, nós falando agora. Não tá entrando. Ouvida mais vezes aí. Por favor. Nossa, cara, olha assim, porra, tem 8 no grupo. Mas só tem 5, o resto tudo conta. Mano, não tá dando, Snake. Ah, você tem um perfil bichado aí. Perfil bichado. Sanete padaria. A minha não é de padaria. Não tá dando pra convidar. Tô convidando aí, ó. Ó, o Twitter entrou. Acho que agora vai. Foi? Ó, no do Victor vai, tá vendo? Você entrou no meu, porra. Entrei no do Victor. E aí, rapaziada? Tá no é, tá na sua bunda. Olha ali, ó, caralho. Vai logo, vai tomar no cu, anda logo, filha da puta. Entrei, Victor. Vocês embaçam muito, velho. Já dava pra mim ter jogado 500 rank já. Não, mano, é só ir lá e colocar. Buscar a partida boa. Solo. Mas é claro. Então, é rapidinho lá. Tá. Eu quero que tu vá. Eu tenho uma coisa pra vocês. Meu Zul, seus putos. Batem em uma pessoa assistindo. Caralho, mano. Caralho. Mano. É tu, Snake. É eu. Mansão. Puta que pariu. Começou bem. Nossa, velho. Que mapa é esse? Nem sei. Mapa novo? Nunca joguei. Mentira, já joguei. Uma vez na vida, outra na morte. Dropa. Cara, minha tela tá meio... Senão vai enxergar três pessoas, mano. Precisa de óculos. Bah, meu jogo parece ficar mais escuro, mano. Aumenta o brilho, Snake. É porque você trocou o perfil. Pode ser que o brilho tá diferente. Bah, mano. Olha só que clãzinho de casual, mano. Clã de casual.
Pois é, você jogando no squad do squad casual, né? Mano? É, velho. Nossa, eu vou ter que carregar. Se for carregada, vai ser feio, hein? Não, mas vocês têm que carregar. Vocês têm um clã de casual, caralho. Ué, você não é de competitivo? Eu não, eu sou... Se você é de competitivo, então você tem que carregar, eu porque sou... a gente é casual. Eu sou casual. A única coisa que o Pedroca compete é aquelas competições de bater punheta, tá ligado? É, velho. Outubro sem punheta, como é que é o bagulho? Não é outubro, é setembro. É papo setembro. A pintura do Termite é mais bonita. Termite é uma bicha. Olha lá, ó. Ô, oh, velho, carrega aí, mano. Puta internet de padaria. Vocês querem que eu faça em 4K nessa rodada ou na última? Não, pode ser em todas. Nossa, a mulher tá na escada. Faz só um vídeo no jogo, velho. Eu acho, eu não lembro nem os comandos dessa porra aqui. Caralho, mano. A caveira tava na escada esperando os drones subir. Pô, demora muito essa preparação, velho. Nossa, os caras deviam colocar 5 segundos de preparação só. Joga COD que não tem preparação. Boa ideia. MW2. Errou! Quem que é quem, mano? Quem que é o Biju? Quem que é Biju, velho? Fala aí, Biju, pra mim ouvir sua voz. Sou eu, mano. Se quiser mutar, pode mutar. Fica à vontade. O Jetfire é quem, mano? É o Victor. E esse Snake, mano? Parece mó lixeira. Mas não parece, ele é. E quem que é o Shooter? Tem cara embaixo, Shooter. Tem cara embaixo, Shooter. Beleza. Dois embaixo. Ah, tá. Caveira. Spotei os dois. Tá os dois embaixo. Não sei nem onde eu tô, velho. Cuidado quem faz. Na porta, faz quem faz. Já era. Tem mais um, gente. Mais um. Não faço ideia onde eu tô, velho. Ô, Fir, não consegue pegar essa mira, não? Consigo. É que eu tô marcando embaixo aqui, ó. Chuta, cuidado janela, que tem janela ali, mano. Eu vou descer aqui e eu fico marcando. Pode jogar o drone lá. Marca aí, Snake, pro cara não sair me matar. Puta, tem duas miras, mano. Acho que não vai dar pra abrir, chuta. Cara, tenta abrir a da principal só aqui. Aqui, ó. Boa. Abri uma. Vou passar, vou... Vou botar uma Claymore aqui, Snake. Calma aí. Quem tá lá no fundo? Cuida aí, cara, não sai daí. Tem um bandit lá saindo lá. Ai, morri, mano. Ai. Bosta. Tá na escada, caveira. Caveira tá na escada. Ai, caralho, vou morrer. Drona, gente. Drona, drona, drona. Caralho, velho. Quase morri pra essa puta. Tá, full esquerda, Snake. Tem uma caveira, hein? Toma cuidado. Tá lá dentro. Eu tô com a mão muito dura, mano. Nossa senhora, falta de punheta mesmo. Pedro, ó, bombei em cima. Peguei a caveira. Esquerda aí. Esquerda. Aí, ó. Aí mesmo. Bem na esquerda e direita. Esquerda e direita, Pedro. Aí não tem ninguém. Aí não tem ninguém. Aí a portinha. Ah, mano. Mano. Planta. Planta, planta, bom. Puta, não tem ninguém. Bah, mano, a gente tava contigo. Porra. Tu tem que avisar, pô, quando larga. Eu vi que tava contigo, você saiu correndo, achei que tava contigo, velho. De fios ainda, que porra. Que burrice, mano. Vacilo. Você não falou, tem que avisar.
Nossa, mano, esses caras é muito autista. Tu tem que falar, ó, pega o defuser. Aí eu pegava. Mano, pra ver o naipe desse time, eu tô em primeiro, velho. Faz. Precisa de Jagger. Jagger, Pedroca. Pra que Jagger, mano? O bagulho mais inútil. Relaxa. Só bota o Jagger e vai matar alguém. Nossa, velho. Bota pro Vitor ali, zero, mano. Eu sou esse time, meu Deus do céu. Agora fodeu. Eu sou mais cara mal viciado, mano. O shooter tá sem cal hoje. Tô comendo paçoca. Paçoca no seu rabo. Aí. Me tremou a noia. Cadê aí, Vitor? Bota arame na porta aí pra não passar droga, por favor. Ô, Pedro. Calma aí que eu tô brincando de caçar drone. Onde é que vai enfiar o bagulho aqui? Tá aí. Deixa eu passar. Não fecha essa porta não, Snake. Não, essa aqui eu não fecho. Não deixa abrir a mira, se daí se caso ele tentar roçar, eu fecho. Nossa, levei. Mano, levei um e vazei. Provavelmente. Tem gente de rapel aqui fora já. Tem dois. Entrou pra cá. Eu não tô ciente da sua mapa, mano. Puta, entrou já tá. Tá dentro do bomb já, mano. Dentro do bomb não, no corredor. Ó, vai entrar a porta. Marquei, Pedro. Ai, caralho. Derrubei. Marquei pra você, mano. Ó, mais um corredor. Mais um, Pedro. Mais um no mesmo lugar. Boa. Cuidado aí, Pedro. Ó, os dois que falta tá na sacada. Tá os dois na sacada. O que é? É Lion e Blackbird. Ó, tá marcando. Um tá marcando porta e outro tá marcando janela de baixo. Se fuder, eles não vão conseguir entrar. Relaxa, tá os dois ali ainda. Eu botei castle em todas as portas, não consegui entrar não. Beleza. Ô, tranquilo, é só não dar cara. Só não dar cara. Ó, o Lion tá na porta. Cuidado que o. Eu acho que é do Kaeb. Não é Blackbird. Tá marcando de trás. O Lion bota caro, o Blackbird marca de trás. Eu fechei tudo. Blackbird pulou. Ó, vai pra janela, hein? Janela. Fica na outra mira, fica ali, ó, cara. Tá dronando. Você conhece o mapa, Pedro? Mano, era só um dar a volta e lá na janelinha matar o Blackbird, ó. Pulou, vai entrar por baixo, pela escada. Pela escada, hein? Vai vir pela escada, Shooter. Por essa? Por essa? Não, acho pela escada da frente. Ó, entrou. Ah, que mentira. Ah, eu tomei na jabiraca, velho. Tá bom, valeu, time. Esse é o bom inteiro. Como que o outro me matou, velho, que eu não enxerguei ele? Eu não vi onde que ele veio, mano. Eu acho que foi das costas, não foi? Não, as costas tá trancado.
Não, ele me matou, sei lá, velho. Ah, ele te matou pela portinha de trás. Não, ele matou pela mira. Entre não, a porta mira... tá lacrada, mano. Então, entre uma mira e outra tem um buraco que dá pra pegar da outra porta lá. Nossa, mano. Da porta do primeiro bombe. Que vem da escada de trás. Caralho, mano. Eu nem tinha escolhido direito o personagem aqui. Ainda bem que eu consegui ainda botar o Castle na outra porta lá. Senão o cara ia entrar rushando. Cadê seu passaporte? Precisamos encontrar a bomba. Ah, eu gosto de ver, mano. Cara, não vai conseguir. Vai ter que falar na frente, né? Finale. Valk. Cuidado com a aí, cara. O cara tá achando que é bom, mano, que ele recruta. Ai, tomei no cu! Catei o filho da puta, Zé. Tá dando bom. Calma, Zé, eu tô fudido, véi. Câmera tá hackeada, Fur. Puta, tô fudido, caralho. Agora fudeu, filho. Agora fudeu. Fudeu, porra. Ah, velho, sinto muito, eu não tinha o que fazer. Eu vi, mano, só que eu tava recarregando a arma. E eu falando aqui, tá levando, Lebronca, tá aqui, ó, disputando, e eu falando com o shooter, beleza, hackeou a câmera, não dá pra ver, o cara tá segurando.
Mano, eu tô muito isso. Bot, velho. Eu não sei como é que eu tô conseguindo matar os caras. Tá bom. Mas quando você joga de forma diferente, você mata mais. Quando você é impreciso, não, como é que fala? Imprevisível. Ah, não acredito que bugou a pintura das minhas armas. Do que eu vou, mano? Do que eu vou? De Jagger. Jagger. Valk. Valk também. Ah, é que eu tô na conta secundária. Obrigado, não tá com a pintura maneira. Meu Deus, eu cara. Eu tô zero pra ele. Vai, bugou tudo, aí eu fui ver os personagens. Joga, joga mais com essa conta que vai dar melhor, né? Aí eu procurando os personagens, ué, bugou tudo essa merda. Será que vem platina essa conta? Bota a mina nas portas aí pra poder travar o drone. Eu boto o choque. Tá me dando facada, mano. Põe arame, gente. Arame. Eu tô sem. Ninguém tem arame, mano. Só quem tem arame é o Benit, se você não veio de arame. Tá de C4. Nada aí, você. Que burro. Zula. Ah, mas foi por causa, não foi por causa daqui. Vou abrir a janela aqui, Shooter. Puta. Boa. C4. Nossa, pinei. Do Caio tá embaixo. É, do Caio não, é Ibana. Pode vir pela janela. Ai, tá aqui, ó. Tá dentro, subindo já escada, matou Pedro. Boa, matou. Calma que eu tô olhando a escada. Quando eu começar a subir, eu te aviso. Tá andando por baixo. Tá subindo. Escada. Desceu. Entrou com o Pedro, capitão. Confia na calma. Calma aí, Pedroca. Embaixo de você, mano. Mira alto, Snake. Tá plantando. Ei, filho da puta! Caralho, me enxerguei, mano. Na esquerda, ah, me isso. Me enxerguei, o pau no cu. O cara vai deitado. Deitado lá dessa mesa, desse balcão. Esquerda. Ali. Esquerda, viado. Esquerda. Ah. Vocês estão me ouvindo? Aham. Uhum. Beleza. Eu é passo a cal, tá viado, nem. É, então, eu falei pra vocês, já desceu, não estoura C4, foi a mesma coisa que nada. É, porque nós é cuzão mesmo. Onde é que eles vão defender? E no mesmo lá lugar. Lá em cima. Mesmo lugar que a gente. Não, pode ir ficar, à vontade. Os caras estão rushando muito rápido, mano. Começar a marcar os corredores. Vocês viram o bug da kill no parque temático? Não. E tu, tá ligado aquela escada que você faz spawn pick lá? Ixi, eu acho que é baixo, Shooter. Eles ganharam em cima. Aí tu sobe no telhado e... É. Eles ganharam em cima, não ganharam? Não, eles perderam.
Tu sobe no telhado, entendeu? Pula naquela, do lado daquela escada e pula pra baixo, tu cai dentro do bombe do laboratório. Que bosta. Logo. A Valkyrie jogou câmera lá no bombe, lá dos troféus lá. É, amanhã vem as bugadas de novo. É amanhã que vem a nova sessão? É, dia 4. Mas sabe o horário que sai? Ah, a mesma hora de sempre, entre meio-dia e... Vou botar pra atualizar. É, vai começar provavelmente, sai às 11 no PC, meio-dia em um e uma hora no outro. Quem que é o viado que tá mirando lá? Orra, Vitor? Deixa ele ser viado. Eu nem tava andando até agora. Que mentira, mano! Acertei 10 tiros na cabeça. Toma, morri. Jogo bugado. É, a volta. Cagado, mano. Vixe, tá dentro do bombe. Eu tenho muito tiro nela, mano. Ela não morreu. A gente tá perdendo pra quatro caras, mano. Nossa, nossa. Boa, boa, boa. Matou. Não matou nada. Ô, louco. Ela entregou minha kill pro Pedroca, mano. Que sacanagem. Pra Oi? Mim, pra mim. Eu tudo bem planejado, era minha. A Clay tava lá. A kill era minha, a mano. A Clay tava lá, mano. Isso daí é kill roubada, mano. Eu sou eu, né? Eu sou eu. É assim que se faz, né? Aprende e faz. Ali foi tudo nossa, tática. Nossa, foi pros dois pular nossa, e matar os dois. Se nossa, como que você mata tanto? Ah, os outros deitam e eu atiro. Os outros se jogam no bico da arma e eu só atiro, velho. Se ele pinou todos os tiros na Valk de costa, mas foi só pra chamar atenção. Claro. Ele vem atrás de mim, vem. Que nem aquele eles dia. Eles esperaram recarregar a arma. E que nem aquele dia da Claymore lá, lembra? Não, aquele dia foi muito louco, mano. Aí ela rushou e matei ela. Daqui a pouco eu ganhei a rodada. Mano, que merda. Fui ver a Claymore, levou todo mundo. Olha o Firmeado passeando e a parede aqui pra reforçar. Não tô passando não, vou reforçar, relaxa. Nossa, que bosta, velho. Não lembrou nem. Merda, errei o tiro. Do Caip já tá na escada, já. Tá na escada, subiu, já tá quase. Tá dentro do banheiro. Dentro do banheiro do Caip. Aqui, ó.
Tem dois no banheiro. Ô, Vitor, essa câmera tá hackeada. Na esquerda, Snake. Full esquerda. Vitor, tem uma câmera atrás de você, tá hackeada, mano. Se você puder destruir. A tua cola pro lado, mano. Boa. Pô, oh, muito sem graça no jogo, velho. Eu nem passei nervo nessa rodada. Sem graça. Ela veio... Tu viu? Ela tinha me dronado. Ela entrou no... Dando um pré-fire, mano. Eu já tava em cima da caixa esperando. Não sei, não lembro. E antes que eu fui no banheiro, né? Eu acho que caiu dentro do vaso da folha na tela. Alguém caiu dentro do vaso aí, ó. É, todo mundo subiu em rank praticamente. Nem vi que rank que eu tava. Prata 3. Prata 3? Banco, ó. Já achou outra? Prata 2. Nem tempo do Victor abrir o Alpha Pack. Defuse, Vitor, defuse. Viado. Como é que é? Viado. Era pra ser você? Não sei. Capricha esse spy, aquele de brincalhão que pega a bomba aleatória, tá ligado? Mira, Bendit, Castle, Gil. Tá lá. Mas olha aí, olha lá o que nós temos. Nossa, Vitor, você tá de blitz, hein? Nossa, Vitor, que burrice. Falei mano. Pra esperar, Vitor. Eu só queria dizer pra vocês que a play do Vitor de. Essa play do Vitor de blitz nunca funciona. Ó, o Pedro que tá na minha frente, ele morre, leva TK. Dona aí, filha da égua. Abri a mira, hein? Quebraram o drone já lá. Pior que tô sem drone, eu vou. Sim, pela garagem mesmo. Pois é, recuou já o Blitz. A mira daí eu quebrei, hein? Tem ninguém aí. Na garagem? No servidor. Já tá uma balosa, gente.
quem? Valk? Ah, e o cara ali. Ô, bosta. Dá pra mim avançar, Snake? Passa correndo, vai correndo. Aonde? Na portinha ali, né, caralho? Porra! Onde é o Birasco? Já acabou. Tá no cofre. Vou entrar e plantar. Ai, pra mim faltava dois ainda, mano. Pra mim que faltava dois, nem vi que tinha matado já o outro. Eu matei na farinha aí. Ah. Quer fazer mira, Victor? Preciso de um bench, boa. Jäger ajuda também, né? Não. Smoke é melhor. Ajuda. Ó, eu vou lá em cima, eu vou reforçar os alçapão da área aberta, tá? Beleza. Você reforça do outro lado lá. Uhum. Boa. Eu vou botar se dois quiser ficar por cima, pode ficar de boa. Vai, vai, eu acho que a gente segura. Pegar o drone da Twitch me avisa, hein? Não esquece de abrir o sapão lá, Fer. Eu peguei dois já. Eles vão vir em buraco de minhoca aqui. Reforça a parede aí pra mim, Vitor. Dois do sapão da área aberta, não foi caro. Tô descendo. Vai vir por aqui, ó. Um drone ali, posicionar o drone ali. Não, não abre não, mano. Tá maluco? Sai daí, Pedro. Pode deixar que eu fico. Você me cagou aí, mano. Pedroca que me ferrou, mano. Ô, marca a garagem, Pedroca. A escada. Que na frente aqui eu cuido, mano. É de boa. Pode marcar pro outro lado, que aqui é de boa. Cuidar. Só se... Ah, abriu, mano. Cadê a Twitch, mano? Agora ferrou. Eu quebrei, mas depois que ela abriu, mano. Vai sair essa porta aí. Cuidado aí, hein, Pedro. Tem gente de garagem? Cuidando? Vou abrir o sapão do cofre, eu acho. O sapão do cofre, fica esperto. Pedro, tá atrás de você. Na sua esquerda. O sapão do cofre. Abriram. Ah, mano. Me cercaram aqui em cima. Do Caep e Bana. Mira alto. Eita, o sapão é mais na esquerda, Snake. Pulou o sapão. Caralho, o Snake é disléxico, mano. Foi. Ah,
Ah, deitou. Bosta. Morri com a Twitch ainda. Bem em cima, hein? Marcando o sapão por cima. Bah, que mentira, mano! Que mentira essa boca é, mano! Eu tenho tiro nela, mesmo depois do Captain. Olha ali! Ah, que mentira! Acho que eu tô falando 2 horas mutado aqui, mas de boa. Normal. Shooter vai de bana? Você vai por onde, Shooter? Pode ter te nome. Viado vai por cima. Ou por baixo. Vai ser embaixo. Vai ser embaixo. Vai com o Shooter por cima e abre o sapão. Bom era abrir a mira, né, mano? Acho que o Shooter pensou a mesma coisa que você. Coloquei pra ir por baixo com o Thatcher, achando que ele ia ir pra abrir a mira. Tem mira. Tem mira, Jäger, Vigil. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Você vai entrar, é o drone? Pode ir lá, seu drone. Confia, pode ir lá. Pega seu drone pra usar depois. Tá marcando janela, Vitor. Tem 2 marcando janela. Tem 2 em cima. Errou? Dois aí, Shooter. Ó, tem um corredor da escada, na escada. Mira na escada lá que tem um no corredor. Pela cozinha. Cozinha, direita, direita, cozinha. Cozinha, cozinha, cozinha. Correu. Correu, tá dando a volta. Mira um pra cada lado aí que o cara tá dando a volta. Tá em cima, tem cara em cima. Subiu mais um. Sai bem aqui, ó. Vai abrir o sapão aqui. Tem cara em cima, hein? Fudei, filha da puta. Puta, aqui, ó. Volta aí, vai vir pelo corredor. Pegaram Jäger, não. Alguém aqui do meu lado, mano. Tem. É o Jäger. Qual é isso? Ah, troquei aqui o Crown. Ah, Snake, mano. Era meu, viado. Ah, o cara me viu. O Snake roubou aqui. Tá bom, pô. Tá bom. Olha lá eu atirando de cima. Bem, na hora que o filho acertou, mano. E eu mirei na cabeça pra dar um tiro só, mano. Eu vi ele todinho, eu mirei na cabeça. Olha o viado. Quase que primeiro. Tinha...
Quase que tinha que ter dado meia kill pra cada um. Ô, oh, quem for de bench, vai de arame, mano. Eu sempre jogo de arame. Pra não passar a Twitch, bota no chão lá pra Twitch não passar. Quem tiver escudo. O meu não tem, o meu é só biriba e C4. Eu boto arame dos dois lados. Era pro Victor, né? Mas o baitola escolheu o biriba. Vai biribar o toba dele agora. Vai que ele gosta. É, então. Bom, o Snake subiu também. O do cofre, qual que é o do cofre? O da área aberta, né? Eles plantaram aonde antes? Vou ficar aqui em cima. Olha a Twitch pra mim. Minha chata. Choque no arame de trás ali? Ou não? Ele tá sem. Não, só pra saber se não tem Twitch. É que tá sobrando. Já tem gente aqui na frente, hein? Tira a cara, shooter. Garagem. Saíram o cap, em cima. Lá na porta. O Blitz tá área aberta. Puta, me ferrou, mano. Porra, shooter. Viado. Viado, deixou morrer, mano. Ah, eu tomei no cu. Ela me viu, mano. Ele por cima, vai pegar ali. Cegou você? Mas como que viu, mano? O cara chegou ali? É. Viado me cegou, ninguém tá conseguindo defender embaixo. Pensei nisso. Vai ser embaixo de novo, hein? Shooter. Nossa senhora, meu SBR tá em 205 ms aqui. Meu tá em 5, cara.
tá oscilando bastante. Ah, então acho que é porque é a season nova e eles devem estar mexendo lá no... Veja. 10 segundos pra inserção. Tem um Lesion na porta ali, se quiser quebrar. Última vigil. Não tem mira? Não, última peraí, vigil. Peraí, quem tá aqui comigo? Leva aqui, leva aqui. Leva aqui, shooter, defuse. Pode soltar, pode soltar. Eu vou dronar aqui. O Ju tá aqui. Vou dronar pra você, Pedro. Vou dronar pra você, Pedro. Pedroca tá mutado, só que... Ó, tem um logo. Eu não, velho. Ó, tem uma área marcando aqui, ó. Na porta da escada e um marcando da porta do bombe. Obrigado. Abriu o sapão em cima. Não, o sapão embaixo. Eu falei. Eu sei, é que eu tava moscando mesmo. Matou o álibi, Snake? Matei. Ah, as costas, mano. Bosta. Levei o Hulk. Ali onde está explotado tem uma passagem. Não foi o vigil que eu explotei, não. Foi o Lésio. Que morreu. Ele tá em cima? Dois V2. Tem um vindo pela porta, Snake. Tá aqui o vigil. Tá dentro do bombe A. Tá vindo pra onde você matou o Lésio. Mesmo lugar matou o Lésio. Tá baixado. Ah! Fazer outra play ali que não tá dando certo não. Eu fico no bombe que... Pega um Jagger, alguém, mano, pra não chegar de novo o cara passar rasgando. Valeu pelo Jagger, valeu Snake. Ô, caralho, fui pegar o Jagger, mano. Cliquei no Tachan sem querer e depois não consegui pegar o Jagger. Que caralho. É nada, isso aí foi na maldade. Ah, eu vou fazer um 5K agora também. Duvido esse 5K, mano. Thank you.
Boa, Snake. Ajuda. Ajuda ali a Twitch, quem tiver pra cá, pra baixo. Boa. Ó, tá com o esquema da parede ali, hein? Ah, vou colocar o bagulho aqui, mano. Não, coloca pro outro lado, senão ele vai ficar mirando em você. Aqui. Aqui? Aí, põe aí. Põe aí. Aí dá pra ver. Aqui tá ruim. Já abriu um sapão aqui, não sei quem tá em cima. Ó, vai, ó, tá aberto. Caiu, acho que já foi. Não, ó, tá aqui, ó. Tem dois lá. Tem dois lá em cima. Já entrou o cofre. Entrou, olha, entrou, isso, cara, não vai morrer. Atrás de vocês, atrás de vocês. Tomei no cu. Matei um cofre. Tem outro. Tá miadona, a Ing. Matou? Boa. Tá, mano, tô lagado, vai tomar no... Olha a garagem, olha a garagem, Pedroca. Ah, garagem. Caralho, tá aqui. Cadê a trecho aqui? Da onde? Nossa, velho, eu tô... Cadê o shooter? Ó o sapão. Cara, o shooter tá lagadão, mano. Não dá, mano, tô lagado, viado. Eu tô lagado. Eu confio em você. O shooter não consegue nem andar, mano. Tá baixando alguma coisa aí, shooter. Tá na escada ali, ó. Aí mesmo. Boa, Victor. Os inimigos localizaram uma bomba. Shooter caiu. Fui removido da partida por causa dessa bosta da internet, mano. Vai lá na porta, Vitor. Lá na porta, lá na porta. Tá lá ainda. Ai, cara, tá aqui, ó. Mano, achei que tava plantando. Calma, Vitor. Tá indo aí. A mira tá fechada lá, hein. Último segundo, mano. Não. Era só você correr, viado. Não ia plantar. O teu shooter tomou ban. Eu vou jogar um TUBZ, mano. Eu tô perto nessa bosta aqui. 05, nossa, que lixo. Não tinha. Eu tava no corredor que tu tava, Vitor. Vou jogar um PUBG, vai. PUBG. PUBG é mais travado que um Corcel com 500 multa, com um trava na roda, ótimo, sem o mocinete. É ótimo. Leva uma semana pra renderizar aquela porra. Leva uma semana, velho. Puta, jogo bom. Vamos jogar MW2 então, vocês têm? Se quiser jogar MW2, até vai. MW2, mano. MW. Tem Vitor MW2? O jogo já tem 15 anos já. Puxa outra? Beleza. Puxa. Achei que vocês iam convidar alguém. Passa 5 pontos, mas não fico no ouro. Puta que pariu. Falou, suas puta. Meu valeu, Deus. Falou, velho. O shooter. Ah, o shooter tá de ban. Pode rodar. O shooter tá de ban. Puta, mano, que raiva. Tava tentando, pelo menos.
Mirei no lugar errado. Né? Né, filho? O quê? Eu tava fazendo a play certa, pelo menos, né? O Snake, quando você jogar de Jagger e tiver mira, bota uma mira, um Jagger sempre do lado da mira. Uhum. Pra proteger o buraquinho que faz, sabe? Faz o buraquinho da mira, uhum, pra não passar granada lá. Tá. Aí eu boto na parede reforçada da mira ali embaixo, pode ser? Não, do lado, que geralmente tem bench. Aí então tem que ser na parede que vai abrir. Uhum. Ou numa parede atrás. Não, vou juntar dinheiro. Tô com 21 mil. Tô com... É foda, mano. Nossa, acho que... Que foi? Foi? O que deu? Chama ele e deixa o grupo fechado, mano. Já tem 5. Olha, Ivan. Daí, Ivan. Ei, enquanto vocês convidam ele, eu vou no banheiro. Ei, mudaram o convite? Ei, enquanto vocês convidam ele, não, apareceu aqui pra mim não. Peraí que eu tô no Ubisoft Club. Jogar via transmissão, cadê? Não creio, não tinha usado esse Vitor, comprando moedas R6 agora. Desgraçado. Olha lá, ó. Ô, Vitor. Olha lá, ó. Oi. Dá pra puxar? O Vitor tem Left 4 Dead 2, Lineage 2, ó. Dá pra puxar? É 15 minutos, pô. Ou quer puxar? Ou quer puxar casual pro shooter jogar até acabar o ban? Pula de casual. Não sei o ban. Pode jogar aí. Beleza. Não tem que o Vitor mandou lá no Insta.
Puta que pariu! Caralho, mano, o bicho rolou a boca abaixo. Puta que pariu! Pega aí, rapazes, o que vocês vão pegar? Rapaz. É, vai ser aqui. Pesado, isso aí que não. Não tem condição não. Reiniciei o jogo, reiniciei a internet e tá pior do que tava MS. Bah. Não tô com paciência pra isso aí, não. Ô, Vitor, lembra? Oh. Eu mandei mensagem pro cara na noite e meia, né, Vitor? No sábado, né? Era um sábado à noite. Era um sábado à noite, eu mandando mensagem pro cara da internet pra arrumar. O meu pinguinho tá carregando vocês tudinho já. Ele é puta. A minha também dá. A minha deu uma travada antes lá na trocação de tiro na, na mansão com a do Caeb. Estou preocupado. Bombe fechado. Não passou nenhum drone. Quantas pessoas estão assistindo? Será live do YouTube? Vamos tentar. Só um. Mais um bom. Ah não, eu troquei. Ah, vai se fuder, eu preciso trocar a porcaria do. Do punho. Agora fodeu. Merda, merda, merda. Bosta, bosta, bosta. Ué, aqui embaixo, hein? Embaixo, cada amarela. Mentira, mano! Janela do bombear. Ah, que mentira, mano. Eu tava. Nossa, o cara tava deitado, mano. O cara tava deitado e me matou. E tem um não bombear já. Olha o papel ali, Clara. Da onde? Ah, morri de gente. Não tem porra. Nossa, estamos nubando muito, rapaz. Essa muleta ali é de qual season? Uma águia vermelha em cima. Faço a mínima ideia. Dois assistindo agora. Quem tá assistindo? Não, saí. Vai.
vende. Tem mute? Não, é bem. Não, eu não tenho mais. Então, por que é sem pai? Tem mais. Tem Bandit, tem Legion. Boa. Cama de lixo. Deitar dentro do banheiro. Ô filho, tem um deitar dentro do banheiro. E tem dois na frente. Tá no corredor. E a Alibi também, em cima do balcão. O resto tá lá fora e a Alibi tá aí. Lá de fora. Tá foda, mano, jogar com conta que não tem personagem. Tão triste.
passando. Sim. Ah, vai se fuder. Garagem 2. Vamos fazer garagem. Uma foto na final da garagem. Pô, vocês notaram que só tem duas câmeras do lado de fora desse mapa, devia ter mais um. Snake, rapel no banheiro. Tem rapel. Mentira, mano. Nossa, dá um. O time tá sem calma, mano. Ninguém fala. Mas não dá pra ver. Eu também. Dá pra se afundar, vamos se afundar na outra. Caveira, temos caveira. Caveira tá primeiro andar, hein? Cadê o... Essa pra aí? O bench subiu. Aproveita que o bench subiu. Cadê o termite? Eu não faço ideia, ele tá parado ali. O bench tem subiu, gente, mano. Porra. O bench subiu, já quebrei já, mano. Tem mais do outro lado. Boa. Porra, foi lá pro lado da pique. Tá em cima a caveira, hein?
Nossa, mano. Puta que pariu, do lado da rua branca. Cavera, cavera, banheiro. Tem que ser rápido, gente. Tem que ser rápido. Pega o... Tá, vai matar. Porra, mano, eu tô falando. Ninguém veio. Boa. Dá cara não, mano. Não precisa trocar, mano. Não precisa trocar, mano. Foi pra trás da van. Pulou, tá atrás da van. Atrás da van branca. Não dá pra ver defusando, van. Tá defusando. Ah, você fala, não dá cara, eu vou pra longe, vai dar cara, vai lá pra perto, não dá cara, vai lá pra longe. Eu não falei pra você ir pra longe, não, mano. Eu só falei pra você não dar cara pra não morrer na troca de longe. O tempo era nosso. Fudido. Também vou trocar. Iniciado aqui no meu jogo. Estão ouvindo?
Alô, alô, alô.